Pro, que é aquele pretinho lá de cima, no estágio 3. Para mim é o pedal que se encaixou melhor. Eu posso chegar em qualquer lugar com qualquer amplificador e resolver o problema. Normalmente a distorção é difícil. Não vou falar em marcas, mas eu já peguei marcas importadas de amplificador que tem distorção, mas que não me agrada. Às vezes é muito média ou falta grave. Então esse pedal, se a gente botar no canal limpo, que é o caso que está acontecendo aqui. Tudo bem que eu estou com mesa bug, é um excelente amplificador, mas o som dele está aqui, ó. Isso aqui é só o amp. Um som de normal, né? A gente tentou não puxar nada de não chamar atenção pro amp. Então, todo o corpo que vocês estão ouvindo, o grave, o punch, né? A regulagem, enfim, vem toda do pedal. O pedal que resolve a situação.